Vem aqui o Thiago Bala brigando, a bola chega aqui para o Emanuel. A turma está aqui toda atrás. Aí Emanuel tenta inverter a jogada, a bola não chega no Soiti. Chegou agora, batida. Acompanhado pelo Thiago Bala. O lançamento é feito à frente. Apareceu o Emanuel. Brigou pela bola. Sai jogando. Com o Ezio, hein? É o Emanuel, hein? Já dá o corte bonito ali, ó. Ainda o Emanuel. Vem fazendo uma boa partida aí o lateral do São Raimundo. Olha o Emanuel. Arriscou de longe a bola. Aí o Irlan vai virar lá do lado esquerdo. Parece no apoio ali o Emanuel, já tenta aqui. E o Emanuel bate pra frente, hein? Tá aí o Elito. Ele faz domínio ali, o jogador da equipe do Castanhal. Melhor pro Emanuel, hein? Torcida aqui no Emanuel. Ele tira o cruzamento, meteu pra área ali, ó. Marcelo.